um ícone da comunicação brasileira e orgulho dos cariocas. Nós estamos nos estúdios da Rádio Nacional do Rio de Janeiro, que neste dia 12 de setembro está completando 80 anos no ar. E quem está aqui ao meu lado é a apresentadora Daisy Lucidi, que está na emissora há 64 anos. Daisy, o que significa a Rádio Nacional para você? É a minha vida, né? Uma pessoa que vive 64 anos numa emissora, é a vida, minha vida, né? Eu cheguei aqui, garotinha, cheguei aqui para fazer rádio teatro, depois fiz esse programa comunitário, já fiz tanta coisa aqui, cuido das donas de casa, já fiz nele programa e convivi aqui com os maiores autores da novela, Amaral Gurgel, Janete Clerc, Dias Gomes, Garoni, né? Tanta gente boa eu representei aqui. E a minha vida é a Rádio Nacional. Estou aqui já há tantos anos, né? Quero continuar enquanto Deus me der vida. Quero estar aqui agora. Faço esse programa, já faço há mais de 40 anos, que é o Alô Daisy, um programa de prestação de serviço. Né? Obrigado, Daisy. E você pode sintonizar a Rádio Nacional do Rio de Janeiro na frequência AM 1130 kHz ou pela internet no endereço www.radios.ebc.com.br. Do Rio de Janeiro, Ney Pereira.